vamos fazer aqui um unboxing desse rádio aqui da Schutz. A gente vê alguns outros fabricantes, a própria Schutz colocando uma referência com Evolve. Então os rádios são muito parecidos. Então aqui a gente vai encontrar um manual de operação, uma chavinha de fenda, vem o chicote de energia, o chicote de som, aquela chave para tirar o rádio, né, do lugar, microfone e o suporte para colocar o celular. Tira aqui e aqui embaixo está um rádio. É um rádio bem pequeno, bem leve, e aí a gente tem aqui este suporte, e aí o celular ele passa a ser um monitor do rádio. Você consegue remover, ele fica como se fosse uma fita antiga, fita cassete, né? Aí você pode soltar, regular aqui, ó, o quanto você quer que esse suporte fique para fora. Com o suporte instalado aqui no rádio, você vai poder colocar o seu telefone, se você quer o telefone na vertical, se você quer o telefone na horizontal. Você tem aqui os comandos, né, por toque, não tem nenhum botão, né, USB para carregamento, e tem uma outra USB aqui que é para você colocar o pendrive, entrada para cartão SD aqui, mini SD, né? Um botão aqui, eu tenho um furo aqui de reset. Ela não sai, ela não é destacável, não vira, não faz nada, ela é fixa assim. Você tem as entradas aqui para os chicotes e as saídas aqui de som, né, pra, se você for ligar uma potência, alguma coisa do gênero, saída da antena e a saída para o microfone. Alguns fabricantes não têm essa entrada. Basicamente a gente percebeu essa a diferença. Microfone, né, tipo de lapela, um suporte, tipo aqueles para colocar no quebra-sol, né? E vem mais um suporte com uma dupla face, dá para colar em qualquer lugar do painel, enfim, onde achar mais interessante. E um cabo bem longo, a gente viu lá, é mais do que suficiente para dar volta no para-brisa.